A gente que às vezes tem vontade de fazer isso, é difícil, de colocar várias opções de comida e o animal acaba escolhendo. Aqui não é a dificuldade de acesso, né? Sim. Poder. Ah, acho que ela colocou da Noninho aí dentro. Eles tô vendo. Nossa, meus filhos vão pirar quando eu mostrar isso pra eles, né? Fala, nossa, pai, que legal! Tadinho.